Partido Ação Democrática Independente realizou este sábado, 28 de maio, o seu congresso extraordinário. O evento aconteceu no Palácio dos Congressos. No seu discurso de abertura do referido evento, o líder da ADI e chefe do governo são-tomense deixou claro a vontade do seu partido para São Tomé e Príncipe. Aliás, a ambição do partido ADI é transformar São Tomé e Príncipe no horizonte 2030 num país radicalmente diferente pela eliminação da pobreza extrema, pela disponibilidade de empregos qualificados para os jovens, pelo robusto sistema nacional de saúde, pela proteção do meio ambiente e pela transparência e a prestação de contas nos negócios públicos. Essa nossa ambição será concretizada para o bem de todos e com a participação da grande maioria dos nossos compatriotas e o apoio da comunidade internacional, se nós formos capazes de fazer prova de coragem e de coerência nas nossas escolhas. Esta agenda de transformação, na sua primeira fase 2016-2019, concentra os seus esforços nas reformas económicas, administrativas, jurídicas e fiscais, mas no plano político ela deverá assentar-se num clima político-institucional de grande estabilidade, de entreajuda e de colaboração institucional e na despartidarização da administração pública. Politizar a administração pública sob as influências do poder ou da oposição será a melhor maneira de promovermos a incompetência, a fuga de responsabilidade, a sabotagem, a desconfiança e, por isso tudo, a ineficácia das políticas públicas. Domingo, como continuação do Congresso Extraordinário, os militantes simpatizantes do partido reuniram-se na Praça Yongato para serem informados sobre as decisões saídas do referido Congresso.